live pra vocês. Hoje, galera, estou aqui fazendo um joguinho FIFA. A gente vai começar a jogar aqui agora. Galera, escolhi uma pista aqui bem legal pra vocês. A gente vai jogar de noite. Espero que vocês gostem. Deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, galera. Quase todo dia tá saindo vídeo aqui pro canal. Eu vou trazer essa pista aqui e talvez eu pegue depois outra pista. Thank you.
galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis e fui!